Olá, amigos. Quanta alegria mais uma vez podermos estar aqui gravando e dando continuidade ao nosso livro Relatos da Vida. Lembrando que a psicografia é de Francisco Cândido Xavier e o irmão X, que é o nosso querido Humberto de Campos. Já pedimos a permissão e a inspiração do nosso Senhor Jesus para mais esse momento de uma rápida leitura. Hoje nós vamos estudar o item Médios, ontem e hoje. E Humberto de Campos, ele vai fazer uma passagem realmente en passant, mais profunda, que realmente nos toca a leitura do período da Inquisição, o período da Idade Média, aquele período em que a religião utilizou o nome do Cristo para matar, para destruir. Mas é aquele período escuro da nossa sociedade terrena. Então vamos para a leitura das anotações do Humberto de Campos. Decididamente você tem razão quando se reporta à traição sutil dos adversários gratuitos do Espiritismo, quando expõe os médiuns da atualidade a toda sorte de injúrias. Abre aspas. Basta que alguém se disponha a servir entre as duas esferas para que lhe amargue a vida que passa, então a ser criticada e politicada por toda a gente. Fecha aspas. Afirma você com larga dose de pessimismo. Entretanto, se meditar demoradamente, confrontando a posição dos médiuns de hoje com os médiuns de ontem, reconhecerá que as dificuldades modernas são simples operações do campo opinativo, resultando sempre em propaganda maior das verdades eternas, enquanto que os entraves do pretérito emolduravam invariavelmente a asfixia da revelação e a morte dos medianeiros. Há pouco mais de 200 anos, espíritos notáveis, quais Voltaire e Benjamin Franklin, rapidamente a biografia. Voltaire nasceu em 1694, desencarnou em 1778. Escritor e filósofo iluminista. O Benjamin Franklin nasceu em 1706, desencarnou em 1790. Foi um polimata, polimata, gente, alguém que detém um grande conhecimento em diversos assuntos. Então vamos lá. Há pouco mais de 200 anos, espíritos notáveis, quais Voltaire e Benjamin Franklin, já se encontravam no mundo, trabalhando pela libertação mental do povo. Todavia, quem nessa época se atreveria a falar na sobrevivência da alma sem os figurinos teológicos? Quem poderia enunciar conceito mais amplo da fraternidade humana ou referir-se aos fundamentos da evolução? Perseguidores sistemáticos mantinham-se apostos. Tudo que escapasse ao metro estabelecido para os assuntos de fé transpirava heresia. E desde o Tratado de Paris, em 1229, assinado sobre o sangue dos albigenses, a Inquisição havia nascido para depurar os hereges e acomodá-los às trevas da intolerância. O Tratado de Paris é um acordo assinado entre o Reino da França e as entidades políticas feudais, tá? Só para a gente recordar um pouquinho. Quem procurasse enxergar a verdadeira posição de Jesus, quem se propusesse a livre interpretação das letras sagradas, quem admitisse a dignidade individual nas vítimas da escravidão a quem se abalançassem a mostrar faculdades medianímicas, era chamado a inquéritos, vil, indignos, padecendo de imediato a segregação em masmorras
inacessíveis, sob o capricho delituoso de príncipes e sacerdotes, magistrados e qualificadores inconscientes. E consumada a detenção da criatura infeliz, que se dispunha a pensar por si, começava o suplício lento pelo qual as autoridades caridosas disputavam a Satanás a alma cândida e valorosa que persistia em acreditar na liberdade do pensamento. Iniciava-se o processo condenatório a preço de confissões extorquidas à fome. Quando os instrumentos de martírio não funcionavam em recintos infectos nos segredos da noite, encarceravam-se-lhe os parentes para informes especiais. Arrancavam-se depoimentos de réus contra réus para que as indicações caluniosas alcançassem o objetivo. O ódio começava as sentenças para que o medo as completasse. E, estabelecida a suposta criminalidade da vítima, confiscava-se-lhe os bens, que passavam quase sempre ao domínio dos delatores, erguidos à condição de profissionais da mentira e da infâmia, com vistas a escusos fins. Se o condenado era homem, mas depressa era arrancado a cama podre do cárcere para a fogueira conveniente. Mas se fosse mulher, ampla demora experimentava no calabouço para que se lhe profanassem os sentimentos pelos aguilhões da necessidade ou pelo acicate do desespero antes que fosse entregue ao socorro da morte. Aos padecimentos físicos e morais, nas celas apertadas e fétidas, acrescentava-se o estigma sobre os descendentes que, fora das grades, eram compelidos ao exílio certo pelo sarcasmo do populacho e a muitos deles, para que se lhes terrificasse o ânimo, enviava-se de antros invioláveis os cabelos e os olhos, as orelhas e as mãos de pessoas queridas, quando os prisioneiros se extinguiam de dor, sem possibilidade de exibição pública nos solenes autos de fé. A degradação extrema e o flagelo irremediável constituíam resposta legal a todo impulso de emancipação religiosa. Em quase todas as linhas da civilização, somente há dois outros séculos, com os mais celebrados tribunais de tortura, em nome do Cristo, o divino condenado à morte por haver ensinado a paternidade de Deus, a responsabilidade da consciência e o amor puro entre os homens. Continuou Humberto de Campos. Como vê? Não precisamos remexer o lixo do tempo para descobrir as conquistas da humanidade e exaltá-las com a nossa admiração. Não podemos negar que os médios da atualidade estão expostos à incompreensão e à ironia de muitos, pois a ignorância é joio habitual na lavoura do progresso. Entretanto, a lógica vem subindo de cotação entre os homens e todo o intérprete dos desencarnados no Espiritismo pode responder com a palavra inarticulada do dever nobremente cumprido às campanhas de insulto e difamação, reconhecendo-se que a criatura humana não vale simplesmente pelos princípios que exponha, mas, acima de tudo, pela vida que se decida a viver. Dito isso, meu caro, e para que não nos alonguemos em ociosa argumentação, conduzamos nossa bandeira de imortalidade para adiante, oferecendo ao Cristo e ao próximo o melhor de nós mesmos, a cavaleiro da calúnia e da crueldade,
Porque enquanto o mundo não se houver convertido em reino de Deus, a boca de maledicência na terra é como a boca da noite que não se fecha para ninguém. Chega, a gente respira, porque é uma mensagem densa. É uma mensagem que mexe com um período doloroso, que foi o período da Inquisição. E que lendo nos dá uma leve ideia daqueles sofrimentos terríveis. Arrumamos um débito muito grande naqueles séculos em que utilizamos o nome do nosso Senhor para matar, para humilhar. Que possamos nós, hoje, reconhecermos que não mais a Inquisição e que essas pedradas menores das críticas, das fofocas, das intrigas, como bem disse o nosso Humberto de Campos, possamos responder com a voz silenciosa do trabalho edificante. Como ele bem falou, da palavra inarticulada. Meus irmãos, que Jesus nos abençoe a todos nós. Que possamos ter um dia de bênção e de trabalho íntimo. Um grande abraço da tia.